De volta com o seu programa Reavivados por Sua Palavra aqui da TV Novo Tempo e hoje entrando no último dia, no fim de uma era, né? O último dia na vida de Moisés. Ah, que coisa, hein? O finalzinho do capítulo anterior, capítulo 32, a partir do verso 48, é que então abre este último bloco, aí até o capítulo 34, 12, que é o final de Deuteronômio. Muitos acham que o capítulo 34 foi escrito por Josué, né? Que conta ali depois do final da vida de Moisés, então aquilo que aconteceu, sucedeu depois, né? O 34, a gente vai falar amanhã sobre ele. Mas aqui algumas perguntas, né? O último dia da vida de Moisés, naquele mesmo dia falou o Senhor a Moisés, sobe a este monte de Abarim, ao monte Nebo, sobe aí o monte Nebo, vamos lá. Que está na terra de Moabe, de fronte a Jericó, e aí vem a localização. E morrerás no monte. Olha que coisa, hein? Sabendo o seu último dia, ao qual terás subido e te recolherás a teu povo, como Arão, teu irmão, morreu no monte Hor e se recolheu ao seu povo. O último dia. Como é que você encara a morte, né? É uma pergunta, né? A gente não... Nem sempre a gente para pensar. O sábio Salomão, lá em Eclesiastes, diz assim, é melhor ir na casa onde tem funeral do que ir na casa onde tem festa ou uma festa. Estranho, né? Por que é melhor ir na casa onde tem funeral? Não é melhor ir na casa onde tem festa? Aí ele explica. Na casa onde tem festa, você não pensa na vida. Mas na casa onde tem funeral, você pensa na vida. E é um momento apropriado para pensar na vida. Eu faço muitos funerais, já fiz muitos funerais, né? E eu sempre digo assim, nós não perdemos essa pessoa. Nós a ganhamos por 30, 70, 40, sei lá, 80, 90 anos. Estivemos com ela, vamos lembrar das coisas boas. Agora vamos fazer uma análise da nossa vida, se nós estivéssemos aí. Qual o legado que nós deixamos? Eu sempre puxo essa questão, qual é o legado que essa pessoa deixou? Em alguns, assim, mais íntimos, assim, que eu conheço e tal, eu peço para as pessoas dizerem uma palavra, um adjetivo que definiria ali a pessoa que está morta. E a gente ouve muitas coisas legais. Amizade, né? Companheirismo, alegre, tem sempre... É isso que a gente tem que guardar das pessoas que descansam. É essa imagem. Alguém escreveu na sua lápide assim, eu não estou aqui. Depois fez uma crônica, antes, né? Fez uma crônica, eu esqueci quem foi o autor disso aqui. Mas eu posso colocar isso depois aí no YouTube, o dia que apareceu o programa. Mas ele fez uma crônica dizendo assim, se eu estiver no coração das pessoas, na lembrança das pessoas, eu não vou estar aqui. Lógico que ele, essa era uma ilustração, né? Ele estava ali, o corpo estava ali, o fôlego voltou para Deus, mas se a gente se lembrasse dele, ele estaria vivo no coração da gente. Não é assim que é legal? Pessoas que não morrem não viram uma estrelinha lá no céu, não vão para o inferno, vão para o céu, ficam lá tocando harpa, não. Vão esperar a volta de Jesus, ele vai acordar com alarido, voz de arcanjo, os que morreram em Cristo ressuscitam primeiro. Quer dizer, Paulo fala bem isso lá nas suas cartas. Então, como é que você encara a morte? Como é que você encara a morte? Alguns podem dizer assim, não, é um estágio para uma vida melhor. Ou é um estágio porque a gente vai voltar aqui nesta terra para corrigir os erros de uma outra forma. Você pode ser um grilo na próxima forma de vida, um cão, um, sei lá, um elefante, alguma coisa. Você vai evoluindo. A Bíblia não fala que a gente morre e evolui e volta, morre, evolui e volta, ou morre e vai evoluindo até estar num lugar aí que é... A gente vira quase como um semideus, né? Uma imortalidade incondicional. Não existe na Bíblia uma imortalidade incondicional. O que existe na Bíblia é uma imortalidade condicional. Imortalidade condicional. Por quê? A vida do Senhor não é minha, nem na eternidade.
Eu posso passar a eternidade toda, mas a vida é do Senhor. Ele me deu o fôlego da vida. Ele me criou. Bem diferente. Mas a gente deveria encarar a morte como esse descanso que o próprio Jesus diz, né? Lázaro dorme. Ah, então se está dormindo, vamos despertá-lo. Não, ele morreu. É o descanso da morte. E aí o salmista diz assim, não tem nada que funcione lá. O sábio Salomão diz assim, não tem obra, não tem amor, não tem nada. Na sepultura para onde você vai, cessa tudo. Você não tem participação em nada que acontece. Você está dormindo. Então, a palavra seria assim, como é que eu vou me preparar para morrer em paz? Eu já acompanhei pessoas no leito que morreram ali na minha presença. E confesso que eu já vi algumas pessoas morrerem em paz. Nas mãos do Senhor. E algumas pessoas morrerem angustiadíssimas. Porque não se renderam. Então a gente tem que trabalhar com a vida, né? É o que a gente tem. A gente tem que trabalhar com as decisões. E aí eu faço uma outra pergunta antes de entrar aqui exatamente no texto. Quais teriam sido ou quais seriam as suas últimas palavras? Quais seriam as suas últimas palavras? Quais seriam? A Moisés diz coisas aqui impressionantes e abençoa todo Israel, tribo por tribo. A primeira coisa que Moisés faz aqui é dar glória a Deus. Primeira coisa, as últimas palavras, glória a Deus, glória a Deus. E ele termina aqui no verso 29, falando da alegria, né? Israel habitará seguro, Deus vai cuidar de Israel. Verso 29 diz assim, feliz és tu, ó Israel, quem é como tu, povo salvo pelo Senhor. E ele é um dos que foram salvos pelo Senhor. Escudo que te socorre, espada que te dá alteza, assim os teus inimigos te serão sujeitos e tu pisarás nos seus altos. Então, as últimas palavras de Moisés diz assim, feliz tu, ó Israel, por quê? Porque você tem a Deus. Eu sou feliz, em outras palavras, ele está dizendo, porque eu tenho a Deus. Ele começa essas últimas palavras, né? Essa bênção de Moisés, como alguns colocam aqui o título, começa dizendo sobre a glória do Senhor. E termina falando para Israel, vocês são muito felizes, porque o Senhor é Deus. Então eu também sou feliz. As palavras não foram de angústia, de desespero, mas foram de alegria. Morrer dessa forma, né? Moisés tinha muita vitalidade. Vamos ver no próximo capítulo alguma coisa que fala sobre isso. Esta é a bênção que Moisés, vírgula, homem de Deus, deu aos filhos de Israel antes da sua morte. Olha aqui a expressão que Moisés, homem de Deus. Eu tenho dito que não precisa, quando eu vou pregar em algum lugar, não precisa, tenho pensado, né? Não tenho dito isso, mas não preciso me apresentar, doutor Ronaldo, né? Doutor em missão, em ministério, mestrado em religião, em teologia, bacharelado. Você não precisa me apresentar nada disso. A coisa mais honrosa que um homem pode ouvir não são os seus títulos. A coisa mais honrosa que um homem pode ouvir, um homem, uma mulher, um jovem, um adulto aí, é homem de Deus. Aqui está uma mulher de Deus. Eu acho que não tem nada maior do que isso. Não tem nada maior do que isso. Você pode ser iletrado, mas esse título, não é um título, essa visão que você passou por ser amigo, amiga de Deus, é tudo de bom. Aí está um jovem de Deus, um idoso de Deus, um homem de Deus, ponto. É o que todos nós deveríamos desejar. Disse, pois, o Senhor veio do Sinai, lhes alvoreceu do Seir, resplandeceu no Monte Paran, aí ele vai fazendo essa comparação, e veio as miríades dos seus santos, à sua direita havia
para eles o fogo da lei. Na verdade, ama, amas os povos, todos os teus santos estão na tua mão. Ele está honrando a Deus aqui, glorificando a Deus. O verso 5 diz assim: e o Senhor se tornou rei ao seu povo amado, quando se congregaram os cabeças do povo, como as tribos de Israel. O Senhor se tornou rei. Ele é o rei. Aqui vem a glória de Deus estampada, né? Fala alguma coisa sobre o seu amor. E agora ele vem abençoando essa segunda parte agora. Ele vai falar sobre as bênçãos de Deus para as tribos. As bênçãos, vai aqui do verso 6 até o 25. As bênçãos de Deus para as tribos. Primeiro a ser mencionado é Rubem, mas ele perdeu o seu direito à primogenitura. E esse direito foi dado a José. José não é o primeiro filho, mas é o primeiro filho da mulher amada, né? Mas o direito de primogenitura foi tirado dele não porque José era filho da mulher amada. Não. É porque ele, aqui, Rubem, deitou-se com a mulher do seu pai. Viva Rubem, não morra, e não sejam poucos os seus homens. De Rubem, a palavra que eu tiraria aqui é crescimento. Isto é o que disse de Judá: ouve, ó Senhor, a voz de Judá, e introduze-o no seu povo com as tuas mãos peleja, e se tua ajuda contra os teus inimigos. Aqui eu tiraria dependência de Deus. Judá é a tribo real, né? Nasceria o rei. Levi, tu és o teu, dá, ó Deus, o teu tumim, o teu urim para o homem, teu fidedigno. Aqui a palavra para Levi seria fidedigno. Fidedigno. Tem várias coisas aqui que são mencionadas sobre Levi. Verso 12, Benjamim, o amado do Senhor. Aqui a palavra que eu destacaria seria amor. Ele fala alguma coisa muito legal. Todo dia o Senhor o protegerá e ele descansará nos seus braços. Olha que legal. Verso seguinte, José, que herdou a primogenitura, que seria de Rubem. Aqui fala bastante coisa dele. Bendita do Senhor seja a sua terra, como o que é mais excelente dos céus, o orvalho das profundezas, com o que é mais excelente, daquilo que o sol amadureceu e daquilo que as messes produziram, com o que é mais excelente. Então, a palavra de José é excelência. José foi excelente como escravo, José foi excelente como prisioneiro, José foi excelente como vice-faraó, vizir, como filho, como pai. Aí fala de Efraim. Efraim eram numerosos, tais milhares, né? Efraim, tanto ele como Manassés. De Zebulon e Issacar são comparados como mar e terra, né? Zebulon, a gente tira aqui a palavra da sua amplidão, as suas saídas marítimas. De Issacar, a sua visão. Sua visão. De Gade, aqui diz que despedaça o braço, o alto da cabeça, provê o melhor parte e etc. É estratégia. Dan, uma tribo não muito madura, né? Ele chama de leãozinho ou leão jovem. Naftali, uma tribo abençoada, e diz ele é cheio de bênção do Senhor. Aser, então de paz. Com os teus dias durará a tua paz. Cada um ali uma coisinha pontuada, né? Depois ele fala sobre a felicidade do povo de Deus. Mesmo debaixo dessas circunstâncias, desta previsão do povo depois da morte de Moisés, se prostituir com outros deuses e tudo mais, ele diz assim: não há outro amado semelhante a Deus que cavalga sobre os céus para a tua ajuda e com a sua alteza sobre as nuvens. O Deus eterno é a tua habitação e por baixo de ti. O Deus eterno está com você. Ele estende o braço eterno, ele expulsou o inimigo e disse: destrói ou destruiu. Ele destrói. Israel, pois, habitará seguro. A fonte de Jacó habitará a sós numa terra de cereal, de vinho, e os céus destilarão orvalho. Orvalho era muito importante nessa terra, né? E aí vem as últimas palavras de Moisés, depois de abençoar o povo, mostrar a felicidade que Deus teria para com o seu povo. Ele diz: feliz és tu,
Ó Israel, quem és como tu? Povo salvo pelo Senhor. Palavras positivas, palavras de ânimo para cada tribo, louvando o nome de Deus, destacando alguma coisa importante que eles deveriam, o positivo, destacar o positivo, não o negativo aqui, ele estava destacando o positivo de cada tribo. Sigam em frente, tenham visão, estratégia, sejam abençoados, sejam numerosos, tenham paz. É isso que a gente quer também para todos nós. Essas foram as últimas palavras de Moisés. Amanhã a gente termina capítulo 34, são 12 versos, mas tem muita lição pela frente aqui, muitas lições. O programa segue, eu fico por aqui, mas antes vamos fazer uma oração. Pai querido, que a tua bênção esteja sobre nós. Estas bênçãos que Moisés mencionou sobre cada um das tribos, ou cada uma das tribos, estejam sobre nós também. Nós queremos ter paz, nós queremos ser abençoados e sermos uma bênção. Nós queremos passar por esse mundo aqui e espalharmos o perfume da tua graça. Em nome de Jesus, amém. Então, até amanhã com o último capítulo. Um abraço.